Rotas News de hoje é um especial sobre o segundo workshop Agastur, que aconteceu aqui em São Paulo, no Expo Barra Funda. Quer saber o que aconteceu no evento e as novidades da empresa? Confira agora no programa. Corte da fita com a presença de muitas autoridades e, na sequência, cumprimentos pelos estandes. Assim foram os primeiros minutos do segundo workshop Agastur, que recebeu aproximadamente 1.400 participantes. Para que os agentes de viagem pudessem conferir as novidades da operadora, a Agastur disponibilizou 7 ônibus para que os profissionais chegassem ao Expo Barra Funda. Infelizmente, a delegação do Chile não pôde comparecer ao segundo Mundo Agastur. Porém, algumas pessoas vieram para cá, dentro do estande, e trouxeram uma grande novidade para apresentar a sua temporada de inverno e de esqui. Com o Nintendo Wii, as pessoas poderiam interagir e saber um pouco como é a experiência de esquiar na neve. Outra novidade aqui do workshop Agastur é o estande do México. Por aqui os agentes de viagem podem conferir um pouco mais sobre o destino, com algumas fotos. A exposição que está aqui atrás tem o intuito de aproximar os agentes de viagem com alguns dos destinos do México. Uma das facilidades para os agentes de viagem que visitaram aqui o evento da Agastur foi a apresentação do portal do agente. Aqui ao meu lado eu converso com o Machado, e o Machado vai explicar para a gente, Machado, o que, que é o portal do agente dentro do site da Agastur. Então, o portal do agente é uma área especial para o agente de viagem, que ele pode fazer consultas, algumas informações do dia a dia e também acessar as informações da sua agência, de modo a ter agilidade, rapidez e não ficar dependendo de um telefonema para ligar. Ele tem os produtos dele, ele liga, acessa o site e vai direto lá com senha e com segurança. Então você entra aqui no site do agente, no site da Agastur, né, na homepage, você tem aqui uma área que você vai digitar o seu login e senha, e você vai entrar na homepage da agência de viagem. É uma área especial que só entra o agente de viagem, previamente cadastrado. Nessa homepage, nesse portal, nessa página do agente, ele encontra algumas facilidades, como cotações online. Ele pode pedir uma cotação, esse e-mail cai imediatamente na fila e tem uma resposta rápida. Ele pode consultar eventos, calendário de eventos. Ele também tem e-mail marketing disponível para ele, porque ele pode captar aquela mensagem, aquela imagem que já está pronta, coloca o banner dele embaixo e dispara os e-mails marketing para quem ele quiser, para agilizar suas vendas, certo? E também acessa uma área especial que é da sua agência na Agastur, em que ele tem a informação, por exemplo, de todas as vendas dele, dados cadastrais, as OS que ele vendeu, o status que está, e até coisas como, por exemplo, emissão de voucher. Certo. E Machado, como é que faz para o agente de viagem se cadastrar e receber e conseguir compartilhar essas informações? Como é uma área restrita e segura, tem que ser segura para que ninguém acesse as informações da agência, tem que ser só as pessoas autorizadas, a pessoa entra em contato com a Agastur e um promotor irá procurá-lo para efetuar o seu cadastramento, gerar sua senha na hora, rápido e sem burocracia. Apenas tem que ter uma presença física de alguém, porque é como um home banking, não é qualquer. Você tem que tomar cuidados adicionais para que as pessoas não acessem informações indevidas. Fica aí a dica então para a agente de viagem. Se você quer se cadastrar no site da Agastur, procure um promotor da operadora. A empresa, que transportou 64 mil passageiros em 2009, pôde mostrar um pouco mais sobre suas novidades e seus destinos. Caribe, Disney e Argentina representam 60% de tudo que foi vendido pela empresa no ano passado. Uma das grandes novidades é o aumento de treinamentos. A gente está com duas salas de treinamentos, das 11 às 18 horas, com vários treinamentos de Buenos Aires, de Bariloche, de Europa, de cruzeiros marítimos, de Uruguai, de Chile, vou ver se eu lembro mais algum, mas são vários treinamentos, são 16 ao todo, e que esse foi um pedido dos agentes de viagem do ano passado, que ano passado foram 4 treinamentos na feira, esse ano são 16, então foi um aumento bem considerável. Temos mais expositores, nós estamos com 30% a mais expositores, inclusive de vários países, muitos da Europa, da Turquia, que não teve ano passado. Estamos com o México, com uma exposição de fotos. Estamos com Bariloche, que é a nossa grande comitiva, como sempre.
com bastante novidade, com uma campanha muito boa de vendas para os agentes de viagem sendo lançada. O que a gente está fazendo é realmente mostrando que a Gastur tem interesse em ter os agentes de viagem ao nosso lado, que o nosso crescimento, a Gastur quer crescer 22% esse ano, e a gente precisa dos agentes de viagem para isso. Então a gente quer fazer essa parceria num workshop como esse e daqui ter mais gente para atender os agentes de viagem, ter novas parcerias de marketing, mídia e vários projetos que a gente tem de campanhas de planos de incentivos também, planos de metas para agentes de viagem. Então são várias coisas que a gente está fazendo para que ele chegue cada vez mais perto da gente. O portal do agente de viagem vai ser um meio dele estar muito mais próximo da Gastur, do produto da Gastur, fazendo as reservas com mais agilidade, mais facilidade, conhecer mais os produtos da Gastur através da tecnologia. Isso vai ser muito importante, com certeza. Buenos Aires contou com uma das maiores delegações aqui do evento. Eram mais de 20 pessoas que estavam localizadas aqui no último corredor. E também contou com outros estandes, como cruzeiros e outros parceiros. Porém, a grande novidade desse corredor era o lounge que se encontra aqui atrás de mim. Por aqui, as pessoas poderiam sentar, descansar ou até mesmo aproveitar para fazer um pouco de network. Ponta del Este fez uma ação de marketing super interessante aqui durante o Workshop Agastur. Eles trouxeram uma mesa para se jogar como é no cassino. E vamos saber deles, o que vocês estão jogando o que aqui? É Blackjack. Blackjack. Quem está ganhando? A mesa. 20. Beleza, ótimo. Sim. Parado. 20. Essa perdeu, essa empatou. Não. Essa ela. Empatou. Aqui ganhou. Pagou. Aqui paga ganhou de novo e aqui empatou. Não ganha mais, meia mais? Não. Com Rotas News deu sorte aqui pra ele. Ganhou dessa vez? Aqui teve abertura. Aí, ganha agora. Já deu um lucrinho. Foi original. Vamos mas ainda lá. Tá longe. E essa é a ação que o Conrad está fazendo aqui durante o Workshop Agastur. Quero que seja um sucesso, claro. A gente está esperando 1.400 pessoas inscritas no nosso site, que foi muito legal. E mais do que isso, é a parceria do agente de viagem com a operadora Gastur. Realmente, a gente está... Nosso lema 2010 é a nossa parceria. Treinamentos em fan tours, em prêmios para o agente de viagem que vende. Então, vou te dar um exemplo, vai, uma novidade que vai surgir. É, vende Bariloche e o agente de viagem vai para Bariloche conhecer Bariloche, passar uma semana... Então, nós estamos apostando muito nisso, na capacitação. 2010, a nossa expectativa é um aumento de 22%. Essa é a nossa meta, é 22% de aumento de atividade no turismo da Gastur. O Panrotas News especial sobre o segundo workshop Mundo a Gastur fica por aqui. No programa de amanhã, você confere como foi a festa de encerramento do evento. Até mais!